Presidência da 4ª Sessão Legislativa Ordinária da 18ª Legislatura. A presidência solicita que os deputados Dr. Wilson e Nozin registrem suas presenças. Registro biométrico. Nesse momento, a presidência suspende os trabalhos por até 30 minutos. Estão suspensos. O meu deu? Deu não. Ó. Ó. Agora deu. Ô Wilson, registra a presença aqui para nós ir lá. Só registrar a presença, Wilson. Então vamos lá, Nozinho. Lá falta, eu acho que é 2 ou 3. Que é isso? Tem, as emendas tem. Mas aquelas mesmas. Falta receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensa apreciação do plenário. Requerimento 11.810, da Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Cultura pedido de providência para análise de viabilidade seguintes medidas necessárias para garantir o direito ao acesso à cultura para pessoas com deficiência. Presença de guias e intérpretes para atendimento a surdos cegos, tradutor e intérprete de Libras para atendimento de surdos profissionais brailistas, para atendimento de cegos em atividades culturais realizadas com a participação do Governo do Estado. Reserva de assento para pessoas com deficiência próximo ao tradutor de Libras, para assegurar acompanhamento adequado do evento ou atividade cultural. Em votação, o requerimento. Senhores deputados, que aprovam, se encontra aprovado. Requerimento 11.818, de 2018. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Cultura pedido de providência para garantir que a execução da política pública de cultura seja orientada para garantir a acessibilidade para pessoas com deficiência, conforme a moção elaborada pelos participantes do processo de discussão participativa do PPAG 2016-19, exercício 19, autoria Comissão de Participação Popular. Em votação, os deputados que aprovam, como se encontra, aprovado. Requerimento 11.822, de 2018. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Turismo pedido de providências para que incremente as atividades da ação 4123, infraestrutura dos atrativos e destinos turísticos, com vistas a incluir nos atrativos e turísticos do Estado as estruturas necessárias para atendimento de visitantes com qualquer tipo de deficiência ou limitação, a fim de viabilizar o amplo acesso público. Em votação, deputados que aprovam, assumo 50, aprovado o requerimento 11.822. Requerimento 11.845, de autoria da Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão de Minas Gerais, CEPLAG, pedido de providência para priorizar a implantação, no ano de 2019, de serviços das centrais interpretação de Libras na cidade administrativa, na capital e no município de Ipatinga. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam se encontram, está aprovado. Requerimento 11.848, de 2018, também em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Direitos Humanos, a Participação Social e Cidadania, SEDPAC, pedido de providências para priorizar a implantação, no ano 2019, de serviços das centrais de interpretação de Libras na cidade administrativa, na capital e no município de Ipatinga. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam e assumem se encontram. Aprovado o requerimento 11.848, de 2018. Requerimento 11.850, também de 2018, requer que seja encaminhado à Defesa Civil de Minas Gerais pedido de providência para que promova a acessibilidade do serviço telefônico 99 para pessoas com deficiência, de autoria da Comissão de Participação Popular. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam e assumem se encontram. Aprovado o requerimento 11.850, de 2018. Requerimento 11.851, também de 2018, autoria da Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhada à chefia da Polícia Civil o pedido de providências para que promova a acessibilidade no serviço telefônico 197 às pessoas com deficiência auditiva. Em votação, requerimento, deputados que aprovam, se encontram. Aprovado o requerimento 11.851, de 2018, autoria da Comissão de Participação Popular. Requerimento 11.852, de 2018, em turno único, Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Segurança Pública, pedido de providências para que promova a acessibilidade ao serviço telefônico 181 às pessoas com deficiência auditiva. Em votação, requerimento, deputados que aprovam, se encontram. Está aprovado o requerimento 11.852.
Requerimento 11853 também torna único de autoria da Comissão Popular. Requer que seja encaminhado ao Comando-Geral do Corpo de Bombeiros Militar, pedido de providência para que promova a acessibilidade do serviço telefônico 193 às pessoas com deficiência auditiva. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam se encontra aprovado o requerimento 11853/2018. Requerimento 11854/2018 também é autoria da Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Saúde, pedido de providência para que promova a acessibilidade do serviço telefônico 92 para as pessoas com deficiência auditiva. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam se encontram aprovado o requerimento 11854. Requerimento 11855, também de autoria da Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhado ao Comando-Geral da Polícia Militar, pedido de providência para que promova a acessibilidade ao serviço telefônico 190 às pessoas com deficiência auditiva. Em votação, requerimentos, deputados que aprovam se encontram, aprovado o requerimento 11855 de 2018. Requerimento 11856, também da Comissão de Participação Popular. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Políticas das Mulheres e à Presidência da República, pedido de providência para que promova a acessibilidade ao serviço telefônico 180 às pessoas com deficiência auditiva. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam se encontram, aprovado. Requerimento 11875, também de 2018, de autoria da Comissão de Participação Popular, requer que seja encaminhado à Universidade do Estado de Minas Gerais, pedido de providência para que seja garantida a presença de profissionais, guia e intérprete, para atendimento de estudantes surdos, cegos, tradutor, intérprete de livros, para atendimento de estudantes surdos e profissionais brailistas, para atendimento de estudantes cegos em todas as atividades da universidade. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam se encontram, da mesma forma, está aprovado. Para a segunda fase do dia, que compreende a discussão, votação de proposição que dispensa apreciação do plenário. Não, esse aqui... É da terceira fase, tá. Passa a terceira fase, requerimento de nossa autoria. A discussão e votação de proposição da comissão. Eu passo a presidência dos trabalhos ao deputado Nozinho, e peço licença para fazer a leitura do requerimento. Requerimento, senhor presidente. Deputado, requer que a vossa excelência, no termo do artigo 103, 3º A do Regimento Interno, seja encaminhado ao Instituto de Previdência do Servidor do Estado de Minas Gerais, IPSENG, em Belo Horizonte, pedido de 2018. Esse é o requerimento, presidente. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Duarte Peixinho. Deputado Leandro Genaro, deputado Nozinho, visitantes... muito rapidamente, ontem foi o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. O mundo inteiro, ontem, compartilhou os segmentos organizados. Tenho certeza que muitas escolas também ontem fizeram o reconhecimento da data tão importante. Eu disse hoje no plenário, e quero só tão somente repetir no âmbito da comissão, porque estou com 3 membros que são efetivos, que a posição desse presidente é de que a pessoa com deficiência em nosso país precisa de ter garantido o seu maior espaço, o justo espaço. Acessibilidade, há muito preconceito, há falta de investimentos dos governos, especialmente no transporte, na saúde, na educação, aí na ascensão ao emprego, que é muito carente. Então, esse dia 3 de dezembro de 2018 não pode e não deve ser comemorado com muita alegria. Deve ser comemorado com reflexão de que a pessoa com deficiência pode, merece e precisa de mais atenção do governo. Então, essa presidência deixa consignado a nossa palavra de que, até aqui, não se fez muita coisa ou quase nada em favor da pessoa com deficiência. E nós esperamos que, nos próximos anos, eu estou vendo esse sentido das pessoas, da sociedade, dos governos, criar um caminho em favor das pessoas com deficiência. Tem sido perceptível, não de maneira muito intensa, mas os governos começam a enxergar as pessoas com deficiência com o devido respeito e aquilo que elas merecem nos próximos anos. Tenho certeza que as comemorações serão diferentes. Eu pergunto aos demais membros se há alguma pauta a ser tratada nesse momento. Nós teríamos um convidado que ia se manifestar... poderia se manifestar, e como a reunião de plenário está sendo chamada, eu libero os deputados Leandro Genaro e Nozinho, e eu faço aí a apreciação da presença. Vai ser conduzido, a gente vai dar oportunidade. Obrigado, Leandro Genaro, deputado Nozinho, muito obrigado. É nosso feitio aqui sempre abrir
a comissão e que as pessoas possam da sociedade opinar. E nós fomos informados que esse senhor já estava nos aguardando há um bom tempo e quer participar dessa comissão. O senhor pode sentar aí nessa primeira cadeira, puxa o microfone bem perto da boca, o senhor vai dizer o nome completo e o motivo que o senhor procurou a Assembleia e a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Boa tarde. Boa tarde. O meu nome completo é Hilder Augusto Guimarães de Siqueira. Eu, na verdade, estou aqui representando a senhora Valéria Leite de Souza, que se encontra numa situação muito desfavorável. Eu estou considerando que a Valéria está abandonada. Não posso falar que ela não está sendo bem olhada, não, que ela está na Santa Casa, está recebendo o apoio. Mas eu estou aqui, na verdade, para reivindicar um direito que eu acho que é dela, de ter um acompanhante. E ela não está tendo o direito de ter um acompanhante. Ok. A solicitação do senhor é que se passa, faça uma intervenção no sentido de que o direito dela ter um acompanhante. Tem um acompanhante. É. Ela está internada no hospital? Na Santa Casa. Santa Casa. O senhor tem o nome dela completo? Valéria Leite de Souza. Valéria Leite de Souza. Qual o tratamento que ela está sendo, que está sendo realizado lá? E onde que ela está? Enfermaria? Quarto? Não, ela está na enfermaria de tratamento prolongado. Enfermaria de tratamento prolongado. Prolongado, é. Eu vou pedir assessoria que faça a devida anotação do nome completo e do local que ela está internada, como nós ainda temos aqui pelo menos mais uma ou duas semanas de movimentação, não vai ser preciso aprovar um requerimento. Essa presidência se compromete a fazê-lo pessoalmente, em nome da comissão, atendendo a solicitação do senhor, e estabelecer um contato com a Santa Casa para deputado, em nome assegurar. Em nome da Valéria, eu fico muito agradecido, porque eu estava achando que essa porta também ia fechar para ela, porque promotoria, todo mundo está de porta fechada para ela. A única porta que eu consegui aberta foi aqui a porta da Casa do Povo, na condição da Assembleia Legislativa. Mas nós vamos comunicar à Defensoria Pública, que tem sido grande parceira dessa comissão, lá tem advogados. O doutor Estevam, infelizmente, ele não está em condição de ajudar. Mas o doutor Estevam é especializado. A Defensoria Pública ela tem todos os assuntos, como também tem alas lá de pessoas com deficiência, mas na Defensoria Pública é diferente do doutor Estevam. Ah. Ele é do Ministério Público. Então, nós vamos na Defensoria, que cede, e é dever dela, promover aos cidadãos que não têm recurso ou que falta a eles a garantia da justiça e do cumprimento da legislação, essa oportunidade. E eu vou reportar à Defensoria Pública o pedido do senhor também. A gente fica muito agradecido, mas é importante que eu fale que a Valéria não está precisando de recurso, a Valéria está precisando de dignidade. Perfeitamente. E está totalmente compreendido o motivo, está aceito a ponderação do senhor, e eu estou garantindo que nós vamos tomar providência. O senhor não saia, vamos conversar pessoalmente para estabelecer melhores detalhes. Com certeza, mas eu posso continuar acompanhando, né? Está me enriquecendo muito. Com certeza. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, deputado Nozinho, deputado Leandro Genaro, dos convidados do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavatura da ata e encerra os nossos trabalhos.